O que que eu acho? Incrível. Nem um pouco de uva do mar por baixo da água viva. Refrigerador. O louco ganha 1.000.000, véi, de grana. Caraca, que massa! Já vou poder atualizar várias coisas lá. Valeu, Caseiro! Deixa eu ver se o Caseiro tá em live aqui. Tem ninguém em live agora.
Vamos lá. Clientes agora poderão ocasionalmente pedir cerveja após a refeição. Sirva bebida e aumente a faturamento. Valeu a todos aí que estão na live. Muito obrigado a todo mundo aí que tá na moita, ajudando o Mutrão. Bora lá, continuar o game aqui. Game muito bom. Beleza. Tá. Primeiro, antes de abrir o bar, né? Vamos ver aqui os ajudantes. Colocar alguém na cozinha ali, ó. Ei, jovem, ei, Cronos. Uai. Não dá pra colocar ninguém aqui. Maria, não tem ninguém pra ajudar. Lascou. Contratar. Ah, tem que contratar aqui. Caraca, mano, caro pra carai. 991 pra contratar esse cara aqui, mano. Será que vale a pena eu gastar minha grana toda no cara? Dúvida agora, mano. Não sei se eu contrato esse cara ou a mulherzinha aqui, ó. Só que a comida dele é 66 lá, ó. E a comida da mulher aqui é 10. O serviço dele é 66. O dela é 47. Procura 35 e charme 50. Acho que eu vou contratar o pai aqui, ó. O pai. Nem ele, nem ela. Vou contratar o pai. Pronto. Agora vamos ver ingredientes. Nossa, peguei bastante peixe novos, hein? Bastante coisas novas. As figurinhas dos peixes, que legal. Menu aqui. Olha lá, agora tem cerveja. Custa trintão, hein, a cerveja. Cara, hein. Caraca, cerveja cara, meu. Cadê o tubarão novo que eu peguei? Tubarão, cadê você? Ó, carne de tubarão tigre. Vou até aprimorar aqui, ó. Tô nem aí. Sobrou quantos? Ó, sobrou 7. Vou colocar ela no cardápio aqui.
Também tem outro tubarão. Cadê o outro que eu peguei? Aí passou. Ah, tá, porque lá em cima tá sushi. Pensei que era tubarão primeiro. Calma aí. Então vamos ver aqui. Tubarão serra. Ah, esse aqui, ó. Vou aprimorar ele também. Tubarão serra. Vou cair no cardápio. Vou aprimorar o resto aqui. Pronto. Vou ver o que eu ganhei de novo aqui. Não sei se vale a pena. Tá, vamos abrir o bar agora.
Cerveja? Ah, ela pediu cerveja ali, eu não vi, mano. Que é isso? Você não conseguirá cozinhar mais comida se o wasabi acabar. Rale mais. Eita, pô, tem que ralar o wasabi. Como faz pra ralar o wasabi? Oxi, eu fiz errado. Tava ficando cada vez mais difícil, mano. Entregar as coisas. Agora é a hora de encontrar as coisas, galera. Encontrar a ametista, encontrar o microfone e a pedra do povo marinho. Só que antes eu vou melhorar alguma coisa aqui, ó. Vamos melhorar a carga. Senão eu vou carregar muita pouca coisa. Carga melhorada. Minha grana foi pro brejo. Acabou. Vamos lá então. Vamos atrás das coisas que estão pedindo ali. Só não sei onde vai estar essas coisas, mas eu vou tentar. Missão encontro. Capturando bastante desses azulzinhos para eu ir lá e melhorar ele, entendeu? Eu quero melhorar um peixe fraco no máximo para ver o que que acontece. Ah,
Mas aonde vai estar as coisas? Isso que eu não sei, mano. Vou pegar esse oxigênio aqui, né? Pra ficar longe da onde eu vou ir. Vale a pena deixar esse oxigênio ali. Rodrigão, vou ter que sair aqui. Valeu, Cronos. Valeu, mano, por ficar aí esse tempo todo. Tamo junto. Valeu pela força. Valeu. Vai lá. Tamo junto, cara. Até a próxima. Vou ter que pegar o bichinho ali, hein? Valeu, Cronos. Tamo junto, cara. Eita, o que vai acontecer aqui? Se ele entrou ali dentro. Ih, vou ter que explodir ali também. Abrimos e para a nova região, ó. Capítulo 2. Olha o povo lá. Caraca, onde o bicho entrou, mano? Tá, vamos voltar para o objetivo, né? Thank you.
Quem tá ali? O peixe. Olha o peixe que tá aqui, meu caro. Caraca. Me acertou, miserável. Eita, poxa. Na verdade, nem era pra mim pegar essas coisas aqui, mano. Eu vou ficar pesado, mano. Era pra mim ir atrás do objetivo. O tubarão de novo. Eu não vou matar não. Aí depois eu mato mais vezes. Senão eu vou ficar muito pesado. Nem pra onde ir, mano. Pegar picareta aqui. Aquela bomba lá. A bomba é boa, hein? Tira um dano. Tirou 40, eu acho, do tubarão. Thank you.
pesado, mano. Pior que eu queria. Ah, preciso da picareta. Deve ter aqui a picareta, ó. Achamos o minério, galera. Pedra, placa de pedra do polvo marinho. Agora falta o microfone e a pedra do polvo. Acho que tá mais lá para baixo. A lanterna para a gente descer. Vou trocar pelo aqui. Ah, eu acho que tá ali pro lado esquerdo. Eu não fui para cá ainda. Tem os peixão do mal, hein? Aquilo é um peixe lua. É a primeira vez que vejo um pessoalmente. Eu nunca vi um peixe lua, cadê? Otto. Cadê o peixe lua? Esse aqui? Foto bosta. Ô louco, essa foto foi boa, hein? Fotógrafo, dois spa ao mesmo tempo. Ah, tem que passar dois, um do lado do outro pra eu tirar? Oxigênio, vou pegar o oxigênio, mano. Vale mais a pena o oxigênio do que o motor ali. Ah, esse aqui é level 1, não vou pegar não. Oxe, que bicho é novo ali, hein? Caranguejinho ali, ó. Eita, esse ali é o quê? Um tubarão bala. Eita, pô, ele vai me atacar. Lascou, mano. É outro tubarão, mano.
Mata ele? Não posso, eu vou ficar pesado, não vale a pena ler. O meu peso já tá 41, ó. E o máximo que eu posso levar é 42. Se eu atacar ele, eu vou ter que subir para levar a carne dele, entendeu? Acho que é bom para deixar para depois, sei. E eu não sei nem onde eu tô indo, mano. Eu só tô indo. Olha esse peixe aqui, mano. Que bonito. Tô descobrindo coisas novas. Isso. Chicote. Aí, ó, fiquei pesado, mano. Só porque eu peguei isso aqui. E eu preciso disso aqui, desse crânio aqui, pra terminar uma conquista. Vou jogar algo fora aqui, pra parar de ficar pesado. Deixa eu ver o que eu jogo fora. Vou jogar esse peixe fora aqui, ó. Queria pegar aquela caixa ali de arma, mano. Se vai dar tempo. Tô louco, peguei uma lança-granada, mano. Isso aqui é oxigênio, eu vou precisar já já. Deixa eu. Olha lá, estou precisando de oxigênio. Vou pegar logo. Bomba. Eu nem sei se eu tô indo pro lugar certo, cara. Ah, fiquei pesado, cara. Peixe é novo, ó. Tubarão. Oxi.
charuto. Nunca ouvi falar. Tubarão charuto, mano. Existe isso mesmo? Cinco quilos o cara pesa. Tem que tirar algo que eu não. Não sei o que que eu vou tirar aqui, mano. Esse polvo aqui, ó. Eu pego mais. Pesado que eu peguei o carambola do mar. 7 quilos? Tá louco, cara. Pesado isso aqui. Eu não sei nem pra onde eu tô indo, cara. Será que eu tô indo pro lugar certo? Eu preciso do o negócio para quebrar ali, ó. Caralho, vou ter que voltar e pegar. Aqui ó, preciso da picareta. Não vou soltar a picareta mais agora. Vai que eu preciso mais de uma vez. Minério de opala. Ai. Poxa, eu voltei pro lugar que eu tava antes. Ixi, então não é pra cá que eu tinha que ir. Ixi Maria, tá quebrado aqui. Caramba, não sei nem onde eu tô mais, mano. Tô perdido. Estou perdido. Eu tô voltando, né?
Eu vim no lugar errado, não era pra cá, mano. E aqui pra cima. Ah, é aquele lugar. Aí, faço a mínima ideia onde tá esse microfone, cara. Tava aqui tubarão, né? Nem sei se eu já vim pra cá. Oxigênio, vou tomar o meu oxigênio ali. Vou pegar outro. Não! Eu usei os dois sem querer, mano. Não acredito que eu fiz isso, cara. Ah, mano. Usei os dois oxigênio, cara. Achei! Prédio do Povo Marinho, a porta está trancada. Não precisa nem voltar para onde eu vim, mano. Ai! Valeu, caseiro. Caraca, que peixe é esse, mano? Peixe novo aqui. Ele é um peixe remo gigante. Se eu fotografar mostrando o plâncton azul próximo a ele, seria uma foto em tanto. Faltou o plâncton azul. Repetir captura. O que é plâncton azul?
Aquilo ali? Ô, louco! Ficou top, hein, mano? Fiz o jogo, todos os objetivos principal e opcional. Era. Mano, preciso de oxigênio, cara. Eu vou morrer. Eu vou morrer! Morrer! Voltei, tô moído. Tá moído, mano? Tomou algum remédio aí, não? Um remédio aí, mano. Pra ficar de boa. Eu vou morrer. Olha o peixe que apareceu ali, mano. Você tá doido. Eu tava um pouco melhor, aí decidi dar uma corridinha. Acabou que corri mais que deveria. Ô louco, mano, você tá ruim, você foi correr? Que loucura, mano. Jogar fora essas coisas aqui. Não posso ficar sem treinar. Tem que alcançar o shape até ano que vem. Ah, mas você tem que ver que você tá ruim, cara. Você não pode treinar ruim. Não vai ficar ser ruim para você. Ficar um dia sem treinar não vai mudar nada, não. É tudo aberto normal, aí você treina. Você tinha que descansar hoje. Ah, não sei para onde eu vou aqui. Tô perdido. Tô dando círculos. Tô circulando aqui, não sei. Nem o que fazer.
Será que é pra cá, mano? Tem que ir. E o medo de perder tudo que eu fiz agora? Fiz tanta coisa já. Tem oxigênio aqui. Aqui tá as sereias, ó. Fazer aqui. Ah, mais oxigênio aqui. Vamos pegar mais esses aqui. É, não é pra cá. Tem mais coisa para direita aqui. Tô gostando, mano. O jogo é muito bom. Incrível. Ficar nele até zerar agora. Pegar oxigênio aqui. Acho que eu não vou voltar pra cá, eu acho. Acho que deve ser pra outro lugar. Ou... Será que é lá pro onde o barco afundou? Ai, fela da mãe. Eu não lembro onde o barco afundou. Não lembro de nada. Ah! Andar no fundo do mar é complicado, mano. Não tem mapa? Achei, ó. Olha o tubarão aqui. Eita lasqueira. Eita, ali me atacou. É brabo. Deixa eu ver se tem como entrar aqui de novo. Acho que é aqui que eu tenho que ir. Será que é aqui? Opa, é aqui mesmo, mano. Olha a lanterna aqui. Não, o microfone, quer dizer. Pegamos o microfone. Agora temos que pegar o quê? Falta. Deixa eu ver. Falta a placa de pedra do polvo marinho. Ah, é lá onde o polvo morreu. É pra cá mesmo. Eu acho. Será? Pelo menos eu não fui lá à toa, né, naquele lugar lá, porque tinha as pedras que eu precisava. Ó, o povo morreu aqui. Só que não é aqui. Ah! Eu jurava que era aqui, velho.
O povo morreu bem aqui, ó. Ele tava deitadão dormindo aqui. Deixa eu ler de novo aqui. Ó, placa de pedra do povo marinho. Câmara de registro do povo do marinho. Tem um microfone embaixo do naufrago. Ah, é, o naufrago foi aqui, né? Uma placa de pedra da Câmara de Registro do Povo Marinho. Esse eu não sei onde fica. E uma ametista das profundezas. Placa de pedra. Ah, será que é onde eu abri aquela pedra lá com a bomba? Será que é lá? Ixi, vou ter que voltar tudo aqui. Aqui lá naquela caverna lá. Deixa eu vou dar uma olhada melhor aqui. Oxigênio aqui. Agora. E pegamos o microfone. Lá embaixo pegamos o minério. E aqui tem um tubarão. Ó. Tamanho do tubarão. Dá uns 6 de mim. 6 ou 7 ou 8 de mim ali o tubarão. Depois eu vou matar esse tubarão de novo. Já matei ele uma vez. Mais carne dele. Ah, eita, eita! Olha, jogando um veneno em mim. A tinta. Tá me empurrando isso aqui. Falou ali, vai lá, mano. Até a próxima, Ale. Eita, pô, tá me empurrando a correnteza. Será que é pra cá? Que é aqui que eu estourei lá a pedra. Ah, é aqui mesmo. Ai, peixe maldito! Como você se atreva me acertar dessa forma? Carregar mais nada, mano. Vamos entrar aqui. Acho que é aqui que eu tenho que ir. Ah, é aqui mesmo. Olha aí, galera. Achamos a placa de pedra. Deve dar para trazer o tradutor do povo marinho, agora eu acho. Agora a gente vai saber a língua dos povo marinho. Povo marinho. Vamos entregar para o Dr. Banco Bacon. Bacon. E até pesado com a pedra. O que eu vou fazer agora? Eu vou tentar matar um peixe. Um peixezão grandão. E voltar com mais peixes.
tem um peixe bom aqui já, vou pegar. Resistente. Resistente o peixe, mano. Nossa, o que que apareceu aqui, mano? Tubarão. Ai, fela da mãe. Fela da mãe. Deixa eu dar um mordidão, mano. Caraca. Agora, como eu vou subir? O tubarão ali, eu tô muito pesado pra nadar rápido. Lascado, mano. Caraca, e agora, mano? Para ir descer ali. Boa. Pelo menos consegui. Ah, peixe, sai fora. Vimos. Então concluída, galera. Seguimos.